E ao longo da minha exposição, eu vou tratar dos. Primeiro eu vou apresentar o jogo, explicar um pouco sobre os autômatos celulares, falar sobre as regras do jogo. Depois eu vou falar sobre o caos, abordando os seguintes conceitos, como efeito borboleta e os fractais. Depois eu vou falar sobre as ordens, a ordem, dizendo sobre os sistemas emergentes, a fauna do jogo da vida e a capacidade de computabilidade do jogo da vida. Então, por fim, eu vou concluir todo o minha mente raciocínio. Os autômatos celulares, eles são modelos matemáticos. Ou seja, eles servem para simular alguma coisa, são modelos. E eles são baseados em um tabuleiro de formas geométricas idênticas. Eles podem ser tanto 2D, um tabuleiro quadrado, como 3D, que seria um cubo. E cada forma geométrica, ou cada unidade, é chamada de célula. E ela pode ter vários estados, depende do autômato celular especificamente. Esses estados evoluem com o tempo e variam conforme os estados das células vizinhas. É assim, basicamente, que funciona qualquer autômato celular. Com esse mecanismo, você pode modelar diversos fenômenos da natureza. Você pode usar para queimada de incêndio, pode usar para fazer um jogo da vida, você pode... Qualquer coisa que dependa da relação entre coisas próximas, pode ser modelada por um autômato celular. Agora a gente vai falar de um autômato celular mais específico, que é o jogo da vida. Primeiro, para deixar mais claro, o jogo da vida é um autômato celular formado por células quadradas em duas dimensões, ou seja, você joga em um tabuleiro plano. E cada célula pode ter dois estados, ou vivo ou morto. Certo? Pode ser autômatos celulares com células triangulares e 15 estados, azul, verde, amarelo, A, B, C, D, E, F, G. Mas o jogo da vida, ele preza principalmente pela simplicidade. E ele foi criado por John Conway, um matemático importante dos anos 70, E ele aborda um tema da biologia, que é a dinâmica de populações. Ou seja, cada célula pode estar viva ou morta, e vai morrer ou viver conforme o ambiente que ela está, conforme os vizinhos que ela tem. Ele não queria necessariamente fazer um... Ele não era biólogo, ele era matemático. É basicamente isso. Ele não queria fazer um bom sistema de dinâmica de populações. Ele queria, acima de tudo, simplificar a máquina replicante de von Neumann. O que é a máquina? Ah, gente, uma coisa só. É importante que vocês peguem todos os passos. Então, qualquer dúvida, podem tirar na hora. Não levantem a mão e satisfaçam a sua vida. A máquina replicante de von Neumann. O von Neumann, ele foi um dos inventores dos autômatos celulares. E ele, ao criar um autômato celular, ele estava querendo fazer com que naquele autômato celular houvesse um ser ou um padrão. A gente chama de padrão qualquer forma, qualquer configuração de células vivas e mortas. Ó, isso é um padrão, isso é um padrão, isso é um padrão. Qualquer configuração de células vivas e mortas é um padrão. Ele queria fazer um padrão que fosse autorreplicante. Porque isso foi na década de 40, 50. Ele queria testar a possibilidade de haver seres autorreplicantes, assim como havia no nosso mundo, seres vivos que conseguem gerar uma cópia de si mesmo, num sistema computacional. Então ele queria, dentro de um computador, achar seres autorreplicantes. E o von Neumann conseguiu. Só que o autômato celular dele tinha 27 estados diferentes. E o ser autorreplicante dele era formado por
sei lá, 200 mil células. Então, são 200 mil células em 20 estados, 27 estados diferentes. Era de uma complexidade absurda. Só uma dúvida. 27 estados, quer dizer, tinha vivo, um pouquinho mais vivo, um pouquinho mais morto, um pouquinho... é isso não? 27, exatamente. Comparado com o verde, amarelo, 27 estados diferentes. Entendi. Você pode definir eles como quiser, por números, por nomes. No caso... Então, o John... como ele chegou nesse ser tão complexo? Eles pensaram bastante. Ele pensou em célula por célula? Ah, você primeiro, para criar coisas complexas, você primeiro cria os mecanismos mais simples e vai com esses seres mais simples, juntando esses mais simples para conseguir mais um complexo. Pensando na vida, por exemplo, primeiro surgiu uma célula simples, depois as células se juntam para formar seres mais complexos, depois as células se especializam para formar seres mais complexos ainda. Eu não pesquisei a fundo como o von Neumann conseguiu, mas foi difícil, não tenho dúvida, mas acho que ele não foi aleatoriamente copiando células, ele criou sistemas e coisas menores que fazem que tenha alguma funcionalidade. Bem, o John Conley acreditava que seria possível fazer um ser auto-replicante de maneira mais simples. E ele cria o jogo da vida principalmente com esse intuito. E usando a pretexto uma dinâmica de população, uma pretexto de uma coisa biológica. Mas ele não queria fazer um modelo de dinâmica de populações. Apesar de que o jogo da vida faz isso bem, tipo, pelas regras dele. Bem, ele lançou em 1970 e logo um matemático que escrevia artigos sobre jogos na revista... Puta, agora não sei que revista, mas acho que é Scientific American, provavelmente. Escreveu um artigo sobre o jogo da vida. E todo mundo ficou impressionado. O jogo fez um puta sucesso. Todo mundo lia e queria jogar e... Na época as pessoas jogavam no tabuleiro. Então eu vou explicar as regras já. O tabuleiro é dividido em quadrados e cada célula tem 8 vizinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E dois estados diferentes, ou vivo ou morto. Preto ou branco? Preto ou branco, 0 ou 1. Sim e não. Nome que vocês quiserem. Vivo ou morto. Até porque entra na temática do jogo da vida. Bem, se uma célula viva tem zero ou um vizinho vivo, né? Se ela não tem vizinho, não tem nenhum vizinho. Ela morre por subpopulação, certo? Se uma célula viva tem quatro ou mais vizinhos, ela morre por superpopulação. Se uma célula viva tem dois ou três vizinhos, ela permanece viva. Uma célula morta se torna viva caso tenha exatamente três vizinhos. Aqui vocês podem ver o viés da dinâmica de população. Porque assim como na biologia, um ser que está sozinho, uma população que tem poucos indivíduos, pode se extinguir, porque não tem indivíduo suficiente para garantir a reprodução. Uma comunidade que tem muitos indivíduos tende a diminuir, porque acontece a disputa pelo alimento. Bem, tem o ideal, que são dois ou três vizinhos para ela permanecer viva, que é o número médio, e ela se torna viva caso tenha exatamente três vizinhos. Se aplicasse essas regras em São Paulo, por exemplo, morreria todo mundo, né? São Paulo é muito densamente populacional. Bem, estou falando de uma coisa antes, só que eu esqueci. Bem, eles jogavam no tabuleiro, exatamente. E bem nos anos 70, a partir daí, o computador pessoal começou a se popularizar. Baratearam o custo de produção, as pessoas puderam comprar computadores. E com a população de computadores, por ser mais simples ser jogado no computador do que no tabuleiro, porque no tabuleiro você vai ter que fazer isso que a gente vai fazer agora. Contar cada casa e ver quantos vizinhos tem para ver como eles vão estar na próxima geração. Então, demorava horas para jogar no tabuleiro.
Enquanto no computador você fazia um algoritmo, apertava play e funcionava. Então, para ver se a gente elucidar as regras bem, a gente vai fazer um pouco do jogo da vida, jogar no tabuleiro. Então, ó, eu coloquei aqui a quantidade de células vivas. Vizinho. É, vizinhos, quantidade de vizinhos. Então, 0, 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
dela. O vizinho dela é esse de baixo, né? Esse aqui. Tá. Dois, se ela tá morta e tem dois vizinhos, ela também não nasce. Três, se uma sala tá morta, ela está na Bíblia porque ela tem exatamente três vizinhos. Olha só, essa célula vai estar viva, por isso que está de verde. Aqui é dois, então vai estar, não vai estar viva, aqui é um. Um, dois, três, aqui vai ter uma célula viva, dois, não vai ter nada vivo, um. Faltou a gente contar essas células aqui, né? Que são essas duas células referentes às células vivas. Essa aqui tem quantos vizinhos? Um. Então ela vai estar? Morta. Morta. Essa aqui tem quantos vizinhos? Dois. Então ela vai estar? Viva. Viva. Por que essa aqui tem dois vizinhos e vai estar morta e essa aqui tem dois vizinhos e vai estar viva? Porque se ela já está viva e tem dois vizinhos, ela permanece viva. Exatamente. Bem, essa aqui tem quantos vizinhos? Um vizinho. Um. Vai estar morta. Então o próximo padrão depois desse é esse. É, observa, ó, essa aqui viveu, essa aqui viveu, essa aqui continuou viva e essas duas morreram. Agora, a gente tem esse padrão. E curiosamente, na próxima geração, já que é aquele ali, só que assim, ele vai vir para cá. E daqui para cá. E é assim que você tinha que fazer o jogo da vida na época dos tabuleiros, contando célula por célula. Isso é fácil quando são três coisinhas. Mas qualquer coisa um pouquinho mais complexa se torna chato, difícil. Uma pergunta. Esse aí é replicante, então? Não. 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 De certa maneira, ele é. Ele volta a si mesmo. Ele é oscilador. Vai e volta. É uma estabilidade oscilante. Então ele fica piscando, fica assim, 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 assim. Equilíbrio dinâmico. É, equilíbrio dinâmico. Agora, alguns desafios para vocês. Facinhos, porque esse negócio é que eu tenho computador para fazer. Lá em cima, como é que vai estar o próximo estágio? Tudo bem. Tudo bem. Por quê? Porque uma célula que espera. Certo. E aqui? Vai ser uma antes. Continua vivo, ó. Por que continua vivo? Porque todas têm três vizinhos. E nenhuma horta tem três vizinhos. Nenhuma horta tem três vizinhos. E essa aqui de baixo? Só o quadradinho ali que tá voltando, vai estar vivo. Eles vão ficar trocando esse quadradinho. Tipo. Trocando? Não. Só vai acender aqui e ele vai ficar assim. Assim como? Ah, o quadrado, né? Um cubo. Não, um cubo não. Não, não vai ser esse quadrado. Quadrado maior. Não, não vai acender porque não tem régua. Hã? Vai virar aqui, tá? Ah, não. Vai virar esse quadrado. Vai virar meio. Aqui, ó. Como vocês previram aqui, nenhum número verde morre. Todas vão morrer. Como vocês viram aqui, nenhum número verde continua assim. Continua assim. Cada célula no quadradão tem três vizinhos, então elas continuam vivas. Aqui, como vocês me preveram também, já estão bons aqui, já podem jogar o jogo da vida sozinhos. Mas aqui tem três vizinhos. Então ela vai viver e a próxima geração, depois dessas, serão essas. Certo? Bem, acho que a gente pode jogar um pouco o jogo da vida para vocês entenderem como é que é quando. De uma maneira mais divertida, porque isso tudo é um teatro. Então, fazer um padrão. Estou desenhando aqui. Padrão aleatório. Aleatório. Oi, tia. Oi. Mas assim é muito. Isso é muito. Você nem sabe o que você vai ver.
A gente baixou esse programa, a gente chama Dolly. Mas se vocês procurarem na internet, jogo da vida de Conan, vocês vão achar bastante coisa. Porque esses matemáticos amadores, que acabaram conhecendo o jogo da vida, eles viraram realmente entusiastas. Quem pesquisa sobre o jogo da vida são, ao mesmo tempo, cientistas de institutos renomados, como o MIT, Massachusetts Institute, Instituto de Tecnologia de Massachusetts, como muitos amadores, pessoas que veem isso, ficam fascinados e então começam a estudar o jogo da vida e acaba que as pessoas produzem muito conteúdo. Eu dou uma aceleradinha porque... Aí ele gerou uns estáveis e uns osciladores. Ele gerou uns estáveis e uns coisas. Posso dar uma perturbada? É, o sistema está estável, né? Então... Esse é basicamente o jogo da vida. Como vocês podem perceber, ele é realmente simples. Pensado dessa maneira, a partir das individualidades.